vez um rei lobo que travou uma guerra pelo tesouro mais precioso de todo o reino, a bela princesinha dele. Mas a vitória teve um preço. Amigos perdidos, novos inimigos feitos. E assim, o rei lobo ficou sozinho. Não foi feliz pra sempre. Por mim, você me prendeu aqui semanas só pra alguém. Qualquer um ver quem você é, e agora que eu vi, você está com medo, não está? Se visse apenas uma parte do que eu sou, você quebraria no meio. Mas ela ama você. O seu tratamento maldoso partiu o coração dela. Sim, ela respondeu, chamando nosso pai. Sim, isso foi um erro. Mas não tenho certeza se posso culpá-la. Ai, meu Deus. Ninguém devia ter que passar por uma coisa assim. Sobre esse mundo só vai te causar morte. E eu não vou permitir isso. Depois você vai ficar sozinho para sempre. Eu sou Klaus Michelson. Eu não preciso de ninguém e não serei ameaçado por homens fracos. Eu sou o híbrido. Eu não posso ser morto! E eu ainda não posso ser morto. Eu sou imortal. É de mim que os homens fracos têm medo. Eu vou caçar todos vocês. Você, com a sua máscara de civilidade e com a sua eloquência, é tão abominável quanto eu. Ou mais. Ou talvez seja isso que eu faço. Mato meus inimigos, às vezes meus amigos. Pode ser uma surpresa para você, Kami, mas eu não sou uma pessoa muito boa. Para ver você mesma? O que é isso, hein? Curiosidade mórbida? Mais uma peça no quebra-cabeça da sua análise do bastardo imortal? Se eu te disser quem eu sou e você se recusar a acreditar, eu não posso ser culpado pela sua decepção. Traição é a sua natureza, garoto. Eu não nasci assim. Ela, você defende. A querida Freya, a filha que mal conheceu. Houve um tempo em que você me conhecia. Eu era o seu filho. Uma época antes de decepções, das revelações de traição. Houve momentos em que a única coisa que precisava era ser meu pai. E ainda assim, você me rejeitou, não foi? Eu quero saber por quê. Não sei. Eu era assim. É isso que acha? Está mais uma vez achando que será deixado pra trás? A história te ensinou algo? Não te abandonamos, Klaus. É você quem nos afasta. Chega de culpar! Quando vai olhar pra você? Eu te aguentei por séculos, Niklaus. Já chega. Chega, eu já ouvi bastante dessa baboseira toda. Olha, admito. Aqui embaixo não pode machucá-la. É apenas o medo.
O grande homem que se sacrificou para salvar a família, mas na realidade... Na realidade, eu não vou me sujeitar às ridículas alegações de uma mulher que morreu nos meus braços. Eu te invoquei, eu posso te mandar embora. Vai! Mas no único momento em que vocês podiam ter escolhido ficar do meu lado, acredita em mim. Eu podia te deixar sem nome, completamente só, mas eu não deixei. Eu te levei e eu criei tudo o que você é. Você criou todo mundo aqui. Você nos fez a sua imagem. Furioso, paranoico, impiedoso. E no final, vocês vão saber que eu venci. Vão se lembrar de mim. Klaus Michelson, seu criador.